Olá, olá, amigos. Me encontro aqui na Choperia Pinguim, aqui no Sion, Carmo Sion, aqui na nossa Belo Horizonte, trem bom danado. E hoje você vai ver, literalmente, que o trem tá feio, mas tá melhorando. Eu estou comemorando aqui hoje a alegria de alguns parceiros que passam pela Band, que passam pelo Jornal Cidade, passa pelo Humberto Pai, Humberto Filho, Zé Saad daqui a pouco está chegando aí também com uma novidade do Pânico, e passa também pela Fronte. Bem, Bertinho, prazer, muito obrigado pelo convite. Está aqui hoje, muita gente reunida. Como é que eu lembro da festa? Tá feito, então bora beber uma. Bora beber uma. Isso. Aqui. E o espírito da coisa qual que é? O espírito... Não, o espírito é o seguinte, você participa desse mercado nosso publicitário e está difícil, com certeza. É melhorar a partir de hoje. Não sei, não sei. Grandes possibilidades. A gente torce para o Brasil melhorar, independente de qualquer solução. O importante é o seguinte, que não adianta a gente ficar parado e chorando, né? Então, o que que acontece? Eu e o Zé e o Ronaldo resolvemos reunir para fazer um evento para o mercado publicitário, para a gente poder ter soluções, porque é um momento de crise, é um momento da gente entregar mais, da gente poder fazer desconto, mas é um momento que a coisa não pode parar de girar. Uhum. Então, essa que é a ideia. Tá feio, tá, mas vamos beber uma. A gente tem que ver a crise com um pouco de bom humor, não podemos ficar muito, muito desanimado, diz, não. Como né? Diz o Nisa, em vez de chorar, vão vender lenço. Exatamente. Acelerar na isso. Curva. Mas, bem, primeiro precisa ter linha, mas a gente está tentando, eu acho que é com a criatividade, com a união, com a troca de experiência, que é exatamente o espírito da coisa aqui hoje, né? Exatamente. E tem tudo a ver com o jornal, porque o Jornal da Cidade, o nosso lema é notícia boa também da audiência. Então nós vamos mostrar até um vídeo hoje aqui, que é um vídeo de 2009, 2010, mas que mostra bem o momento de hoje. Sim. Não adianta a gente ficar lamentando. É o momento que os veículos têm que dar desconto, têm que entregar mais por menos, as agências têm que ter criatividade, os clientes têm que apostar para que eles vendam e que a coisa continue girando, porque se diminuir o fluxo, aí a gente não sabe onde vai parar. Então é o momento da gente poder olhar para cima, olhar para frente e achar soluções. É isso aí. Não vão tirar nenhum coelho da cartola, não, mas é pedalando, né? Pedalando com bom humor, com criatividade, que nós vamos vencer essa crise. Não vai ser nem a primeira e nem a última. Né? Pedalando no bom sentido, viu, gente? Pedalando. É malhando mesmo, porque senão a bicicleta cai. Exatamente. Bem, parabéns para você, para o Humberto. Obrigado. É o mercado publicitário em peso aqui, alguns clientes também. Tá aqui alguns clientes, mas foi mais voltado para o mercado publicitário. Mas tem alguns clientes aqui também que a gente chamou. Ok, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pinguim! Obrigado. Ronaldo Lopes, Front Media. Para quem não sabe o que é a Front Media, você sabe que muita gente só conhece a gente, só circuito nosso mesmo, né? É isso. Quem tá lá no sofá lá, às vezes não ganha. O que é a Front Media? Tá na traseira dos ônibus. Claro, claro. Front é um veículo de comunicação que é responsável pelos backbus de Belo Horizonte. E aí diz tudo, né? E aí diz tudo, né? Muitos clientes, muitos amigos. São quantos anos? 6 anos agora. 6 anos. É. E parceria com a Band? Parceria com a Band já 3 anos, é. Né? Trabalhando com a TV Minuto e com outros projetos que vão surgir logo. O que é TV Minuto? Fala, tem gente que não sabe. TV dentro do ônibus. Temos um projeto com a Band e transmitimos direto do estúdio da Band para ônibus em Belo Horizonte. O que é ver essa turma toda reunida aqui, chutando a crise aqui hoje? Eu acho que a gente está vivendo um momento político e econômico difícil no nosso país, nunca jamais visto. Estamos assustados, né, com todo dia uma coisa nova e o mercado responde de uma forma retraída, né? E isso é muito sério para o país. Eu acho que temos que encontrar os amigos, conversar e ver se esse momento passa logo. Essa é a nossa vontade e expectativa. E aqui é um ato de fé. É um ato de fé e de relação com esperança, de esperança também. O Aline, o espírito aqui hoje está tudo para crescer o mercado. Eu acho que com as últimas notícias aí da política de Brasília, acho que mais quente que Brasília está aqui hoje, dentro dessa confraternização, que é uma bola para frente, né? Um chute no gol aí, realmente. E hoje aí, a programação da Band também, tudo de bom, né? O objetivo hoje, Paulinho, é justamente a gente confraternizar, interagir. Então, o Grupo Bandeirantes, juntou com a Front Mídia e com o Jornal da Cidade, a gente vai apresentar a nossa programação 2016, que está excelente. Então, assim, vamos parar de falar de crise, vamos beber um pouco, vamos tentar virar um pouco esse clima, que eu acho assim, né? A gente também tem coisa boa para comemorar, não só ficar falando de coisa ruim. Muita coisa boa aí pela frente? Muita coisa boa. E hoje, a expectativa de hoje já
noite aí. Tem atrações da Band aí. Tem, a gente vai ter dois integrantes do Pânico, né? A Carol Dias e o Carioca. Daqui a pouquinho eles estão aqui, a gente vai ter sorteio de brinde. Então, assim, vai ser bem legal. E beber uma pra chutar a crise. Tem que beber. E vamos comemorar a crise ou a não crise. Turola, hoje é um dia muito especial. Comentava com a Aline ali agora, que talvez mais quente, pelando do que Brasília. Eu acho que está aqui agora, por isso que a gente está gravando aqui nessa água aqui, porque bons tempos aí, vento em proa aí, o mercado. A concorrência com Brasília não dá para competir com ele. Né? Mas a gente está esquecendo disso e está tocando nossa vida com novidade para 2016, bastante novidade. O nosso cardápio de produto foi todo o foco desenvolvido em cardápio de produto, com os lançamentos que vão ter agora. A gente tem praticamente uma Copa do Mundo agora no meio do ano com a Eurocopa, Euro agora, o nome novo, que é uma Copa do Mundo sem Brasil e Argentina somente. Todas as outras seleções do mundo estão lá presentes. Isso a gente está colocando bastante ficha. Logicamente, a Olimpíada que a gente transmite junto com outras duas emissoras. Então é um pós-planejamento... crise, é isso? Pensando em dias melhores aí. Né? A gente, mesmo com crise, a gente investiu em produto novo. A gente não parou de investir, não recuou. A novidade que vai ser mostrada hoje é o X-Factor, que estamos trazendo para o Brasil. Em TV aberta, a gente tem um potencial muito forte de fazer um grande sucesso igual ao Masterchef. E o cardápio que vocês vão ver hoje aqui é bastante diferente e oferece isso para qualquer tipo de cliente. Hoje é dia de chutar e beber uma, porque ninguém é de ferro. Mas me diga o seguinte, esse mercado mineiro hoje, ele significa muito para vocês. Nós temos essa AD aqui na frente, que a gente vê o trabalho dele, o esforço dele e o reconhecimento até da própria rede aqui. Minas é muito importante, né, nesse eixo Rio-São Paulo. Os telespectadores cada vez mais aumentam a partir da Band. A gente tem BH, Minas Gerais, Estado de Minas e Belo Horizonte como... um dos principais, e todo o mercado é bem testado aqui, bem avaliado aqui. A gente fala que Belo Horizonte é uma das cidades de teste de produto para tudo. Se que deu é tipo certo, aqui dá certo em qualquer lugar. Isso, no mundo. É um mercado não tão fácil, mas mais gostoso de testar e trabalhar, e o pessoal recebe bem. Ok, prazer em vê-lo. Obrigado, prazer. Boa festa aí, obrigadão. André Lacerda, grande figura, literalmente a grande figura aqui, peso pesado no bom sentido, mas sobretudo em prol dos publicitários. André, o trem está feio, mas pode melhorar. O que que o sindicato, o que que os publicitários, nesse momento delicado, estão fazendo aí? É mostrar que o quê? Quem não aparece, desaparece? É por aí? Exatamente, Paulinho. O que que nós temos feito? Nós temos trabalhado muito em apresentar para os empresários que nós temos várias soluções para o negócio deles, na verdade, né? Então, estamos conversando muito entre nós, estamos fazendo no sindicato uma série de projetos de capacitação, não só para as agências, mas também para os empresários, cursos com a ESPM, uma série de ações com o SEBRAE para desenvolvimento do mercado. E isso tem surtido um efeito muito interessante. Para quê? Para dar um norte exatamente disso? Tanto para a área interna das agências, para elas se prepararem para esse novo momento que está acontecendo, também quanto para a parte externa de como se relacionar com esses novos desafios do mercado anunciante. Né? O negócio tem mudado muito, os canais de comunicação aumentaram, com a chegada da internet a mídia mudou muito, a dinâmica da mídia. E nós estamos nos adaptando a isso, na verdade, conversando, interlocutando com as sociedades, com as associações empresariais, para apresentar a propaganda e essa releitura que nós estamos fazendo do nosso negócio. Iniciativas como essa agregam conteúdo aí a essa discussão, essa luz? Muito, muito. A gente está vendo com muito otimismo essa crise, na verdade, que é o seguinte, nós estamos passando por um momento ruim, né? Um momento onde as empresas estão muito tão reticentes a investir, mas tem muita empresa... Entendendo como publicidade, como investimento. Sim, mas tem muita empresa já olhando lá na frente, percebendo que essa crise vai passar e que agora é o momento de planejar e de se preparar... Para um novo tempo. Vem. Exatamente. Prazer em vê-lo. Vão tomar o quê agora? Agora eu vou tomar uma cervejinha que eu também mereço. Ninguém é de ferro. Exatamente. Ali, garoto. Obrigado. Parabéns. Estou aqui com o Jorge, que é gerente dessa casa. Bem, obrigado aqui em nome dos parceiros aqui que nós estamos gravando hoje.
Mas essa casa é tudo. São quantos anos de Pinguim? São... Aqui em Belo Horizonte, 10 anos. 10 anos. Né? No Brasil? Já 10 anos. De Ribeirão, né? Ribeirão tá, vai fazer 80 anos agora em agosto. Brincadeira. É. Tem, inclusive, nós temos um cardápio comemorativo para esse. Comemorando os 80 anos da choperia Pinguim. Agora, é uma choperia que chegou em Belo Horizonte com o conceito, com a qualidade do chope inigualável. O que, que marca mais? O que, que traz tanta gente para um happy hour como hoje aqui? Bom, Paulinho, a gente tem feito um trabalho aí constante, né, em cima da divulgação. Qualidade? A gente mantém um padrão de qualidade de tiragem do chope, armazenagem dos barris em câmeras frias. Esse padrão a gente tem uma preocupação, assim, muito rígida, né, porque é um nome, são 80 anos, então a gente precisa manter esse padrão. E tem feito um trabalho também com a nossa clientela aqui em Belo Horizonte. Graças a Deus a gente conquistou. Só gente bonita. Só gente bonita. Almoço também funcionando, se observa? Funcionamos todos os dias, a partir das 11 horas da manhã até meia-noite, tá? E no almoço nós temos um buffet self-service e tem novidade aí. Daqui mais ou menos 40 dias a gente vai estar com a novidade. O programa vai voltar aqui também. Eu vou falar para vocês. Vai ter a la carte ou não? Aqui pra... Vai ter uma la carte aí também? Tem o cardápio à la carte, com grelhados, a partir das 18 horas nós temos pizzas. Mulheres bonitas. Uma gama muito grande de petiscos. É o Pinguim. Abraço, querido. Obrigadão. Zé Saad, o trem tá feio, se eu não entrevistar com você, daqui a pouco eu vou tomar uma antes de gravar e não vai dar certo, aí vai me dar problema na Band, você conhece a Band, né? Bem, eu estou vendo a Band hoje literalmente chutando a crise. O que, que é isso aqui? Isso aqui é uma confraternização do bye-bye, boas notícias, é por aí? A gente percebeu que, bom, é uma constatação, o mercado está realmente muito difícil para a mídia nacional, para a mídia regional, local, é muito difícil, é um dos setores que mais sente com esse momento que o Brasil está atravessando. E, apesar da crise, nós temos uma vantagem aqui no mercado publicitário mineiro, que é as relações, as boas relações entre as agências. Network. Network entre as agências, os veículos, os clientes, inclusive os concorrentes. Então, nesse espírito, a gente resolveu. Primeiro, fazer uma constatação. Realmente, a situação está dramática. Está terrível. Não adianta dizer outra coisa. Um pouco esportivo, hein? Um espírito esportivo. Nós não queremos propor uma solução mirabolante, não queremos minimizar uma marolinha, queremos apenas celebrar essa amizade que a gente tem. Então, a gente se uniu ao Jornal da Cidade e à Fronte Mídia, que são os nossos sócios, nossos parceiros em outros negócios, para celebrar as nossas amizades aqui hoje. Em poucas palavras, mas porque nós temos que beber hoje, nós viemos aqui para isso. Né? A gente vê uma campanha da própria Band hoje incentivando que quem não aparece, desaparece, e que a mídia é um investimento, né? E não é um custo, é por aí. É uma das poucas saídas que o empresário tem nesse momento é a mídia. É uma das poucas alternativas que ele tem de mudança dentro da estrutura de negócio dele é mudar a comunicação dele, começar a fazer uma comunicação mais eficiente. Os veículos de comunicação, o mercado publicitário, é a alternativa para isso. Esse ano a Band, apesar da crise, está investindo muito. Nós temos a Olimpíada. Programação que a gente está apresentando. A Olimpíada é o maior evento do mundo, né? Apesar de estar meio obscurecido pelo momento do país, mas é um baita de um evento maravilhoso. Os maiores atletas do mundo estarão aqui, né? Seja o que acontecer no mundo político, na época da Olimpíada, você pode ter certeza que ninguém vai pensar em política. O negócio vai otimismo ser... aí no horizonte. Vai ser um momento de otimismo. É bom até que a questão política esteja resolvida de alguma forma, né? Então a Band investiu bastante, tem Eurocopa. Eurocopa é uma Copa do Mundo sem Argentina, Brasil e alguns países aí da América do Sul. E X Factor, que é um formato vencedor no mundo inteiro. Então é uma programação com bastante investimento. Prazer, parabéns pela festa. Obrigado, Paulo. Obrigado pelo convite. Obrigado, abraço. Obrigado. Carioca, oi, você Paulo. Veio trazer da praia do Rio, agregar para Minas Gerais o que, falta em Minas? Olha, não, eu não trouxe da praia do Rio, eu trouxe do Rio Tietê. Tietê? Eu moro em São Paulo há 18 anos. E esse nome, carioca, vem de onde? Porque eu sou do Rio.
É que eu migrei para São Paulo já faz 18 anos. Ainda então bem que você não veio do Rio Doce para o mar, né? Que aí é outra maré. Aí a água, aí é barra, aí é barro vermelho, aí é barro vermelho. Mas vem cá, programação nova, você está vendo a minerada, boas mulheres aí, por sinal. O quê? Não, onde? Quem faz o meu tipo é minha esposa. Pô, eu... Você vai fazer tipo comigo aqui? Não, não faço tipo, não. Quem faz tipo é a Fiat. Fazia, na verdade. É engraçado. Quem fazia? Agora é o seguinte. Mas vem cá, qual personagem você trouxe pra cá, afinal, cara? Eu mesmo, pô. A cara de pau. Cara de pau é isso. Um peroba. Perobinha na cara e vambora, meu irmão. Fala aqui o que nós vamos agregar a esse ano. Olha, dentro agregar... da programação não, é uma... da Band para... A fidelização do cliente. É o seguinte, é uma noite de celebração. Do telespectador. Não, também. Celebração. Não, é uma noite, porque às vezes, assim, um evento hoje, para quem está assistindo em casa, é um evento que a gente está reunindo os parceiros para levar o conteúdo para você de casa. Inclusive em Brasília hoje, né? Juntamos muita gente lá, né? É verdade, é verdade. Deu um capítulo à parte. É, mas assim, a gente, nós trouxemos aqui, a Band trouxe, na verdade, os parceiros, porque sem eles não teríamos essa programação tão bacana para levar você de casa, essa programação da Band, né? Então hoje é uma noite para isso, para encontrar os parceiros aqui de Minas Gerais, os grandes parceiros da Band Minas, e eu fui convidado a estar aqui conhecendo as pessoas, curtir, tomar um chopp no Pinguim, conversar, te conhecer pessoalmente. Carol, ver e ser visto é muito bom. Ver a Band é maravilhoso. Ver a Band com você, melhor ainda. Mas hoje está todo mundo chutando exatamente essa crise e acreditando em dias melhores aí. E você somando conteúdo para a Band e somando conteúdo também para a alegria do Brasil, para dias melhores. É por aí? É por aí. Eu acho que a crise existe, né? É inevitável, mas a gente tem que trazer dias melhores, sorrisos, né? Acreditar, apostar. E a Band traz muito isso, né? Hoje a gente está aqui nesse lance na apresentação da grade, né? Da Band em BH. É, em São Paulo já teve. E com as Olimpíadas agora, eu acredito que também vai trazer mais... Um up, hein? Vai trazer uma alegria pro brasileiro.